a todos, pessoal. Meu nome é André. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu hoje estou aqui para a quinta aula de programação em C Sharp para os videogames. É o seguinte: hoje vou falar de operadores condicionais. Temos o operador maior, menor, maior ou igual, diferente e ou. É o seguinte. Para estes operadores, vamos fazer um caso prático. Imaginem que estamos a verificar se uma pessoa pode beber bebidas alcoólicas. Portanto, a pessoa tem que ser adulta, mas uma situação como se fosse nos Estados Unidos. Vamos imaginar assim, também a idade conta. Portanto, vamos pôr aqui 15. Portanto, ser adulto só pode ser idade maior do que maior ou igual a 18 anos. Portanto, vamos fazer assim, para ser melhor. Vai ser igual a 15. Vocês poderão estar com dúvidas assim: ah, mas porquê que utilizaste aqui o idade maior ou igual a 18 no bool e não no if? Porque vocês podem utilizar, para além de usar no if, podem utilizar em variáveis do tipo bool. Isto é uma variável do tipo bool, porque aqui estão a verificar uma determinada condição. Vamos então fazer o seguinte: se a idade for maior ou igual, a 18, se a pessoa for adulta e a idade for maior ou igual a 21, neste caso, console.writeLine podes beber. Caso contrário, escrevemos assim: ainda és muito novo. Vamos imaginar, isto aqui é um caso prático. Portanto, ainda és muito novo. Pronto. Vejam. E agora, se eu colocar maior do que 21. Podes beber. Portanto, o que é que eu quero explicar aqui? Eu quero explicar que vocês podem fazer condições utilizando o i. E agora, se colocássemos o ou, isto ia ser verdadeiro. Se eu colocasse aqui 19, ia ser verdadeiro. Isto porquê? Porque o ou e o i têm diferentes valores de verdade. Isso tem a ver com as tabelas de verdade. Se vocês quiserem pesquisar na net, estão à vontade. Tem lá as tabelas de verdade para o i, para o ou. Agora, vou-vos propor um desafio, já que eu falei em tabelas de verdade. Construir um algoritmo em que se utilize o ou exclusivo. O que é o ou exclusivo? Basicamente, o ou exclusivo é o chamado XOR. Exclusive OR.
Pronto. Nós vamos construir um algoritmo assim. Aproveito-vos já também para ensinar-vos a criar um método. Como é que se cria um método? Utilizamos assim. Neste caso vamos ter que utilizar o static void para podermos utilizar no main. Static void short, que vai ter um valor booleano p e um valor booleano q. Vamos pôr assim, bool. Porquê é que eu vou colocar bool? Para criarmos um método, utilizamos o quê? O return. Neste caso, porque retorna o valor bool. Ah, agora temos aqui onde a porca torce o rabo. Porquê? Temos que saber os valores de verdade do short. É muito fácil, pessoal. Eu vou-vos explicar uma coisa. Quais são os valores de verdade do short? Eu vou ver se vocês concordam comigo. Quando a proposição P é verdadeira, a proposição Q é verdadeira, P or X, vou pôr aqui short Q, vai ser equivalente a falso. Se for o caso contrário, tanto se for verdadeiro ou falso, é verdadeiro. Tanto vai ter uma tabela deste aspecto, vai ser falso, verdadeiro, verdadeiro, falso. Tanto se forem iguais, se P e Q iguais, é falso. Portanto, se P e Q se P e Q forem diferentes, é verdadeiro. Isto faz-me lembrar uma coisa, pessoal. Uma coisa que parece-me um bocado estranha. Isto é a negação da equivalência? Não é? É o que eu acho estranho. Eu já pedi para me confirmarem esta minha teoria. E eu acho que está correta. E é uma tautologia. Porque se vocês fizerem a negação da equivalência, se fizerem a negação da equivalência, vai-vos dar o short. Porquê? Porque se vocês negarem, se for verdadeiro, verdadeiro, na equivalência é verdadeiro e no short é falso. Se for falso, falso, vai ser verdadeiro na equivalência e vai ser falso no short. Já repararam nisso? Ora bem, então, como é que resolvemos este problema? Fácil. Fazemos o seguinte. Colocamos assim, P igual a Q. Porquê? Porque este operador é o igual. Ora bem, vamos experimentar então. Console.WriteLine short. Vamos colocar true e vamos colocar aqui false. Vejam então. True. E se colocarmos aqui true, o que é que vai aparecer? False.
E se colocarmos aqui false, o que é que nos vai aparecer? False, verdadeiro. Se colocarmos aqui false, o que é que nos vai aparecer? False. Portanto, vamos colocar outra condição. Vamos colocar aqui o int e, por exemplo, 2. Se o i módulo 2 igual a 0, este módulo eu já vos expliquei o que é, se calhar, é o resto da divisão. Portanto, e o i vezes 2 igual a 4. Vamos pôr esta condição. Vamos ver o que é que acontece. Provavelmente vai dar falso. Falso. Portanto, o que é que isto significa? Que o XOR conclui-se então que este é o operador XOR. Portanto, está a funcionar. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem like, subscrevam-se, comentem e até ao próximo vídeo e fiquem bem.